Vina Media. Oh,
Que sangue la cuento en mi más Recordar Rui Mingas é o que fizeram aqui os artistas Fernando Scamella e também o José António. Cantaram Rui Mingas, o tema Mbiri Mbiri, um tema bastante conhecido no nosso panorama musical. Mbiri Mbiri, um tema bastante conhecido no panorama do musical nacional, um nome a ter em conta, desde 12 de maio de 1939 a 4 de janeiro de 2024, e foi toda ela uma vida emprestada à cultura, uma vida emprestada à nação angolana, nacionalista político angolano, compositor que teve sempre como preferência as cores nacionais e sempre incentivou e muito bem aquilo que é o desporto a nível das comunidades, nas escolas, trazendo assim aquilo que é o potencial dos jovens estudantes. Para já, Rui Mingas parte, deixando um grande legado no seu musical e durante todos estes dias se impõe falar deste grande ícone da música angolana. E eu que fizeram aqui os artistas Fernandes Camela e também o José António, que eu quero saudar. Boa tarde, sejam bem-vindos. Boa tarde. Senta-te aqui, pode deixar aí a guitarra, vamos conversar um pouco em relação a este vosso trabalho. Porque, diga-se em bom da verdade, não são todos os dias, nem todos os artistas que cantam Rui Mingas. Diga-se com toda a segurança. Pode tirar o microfone daí para podermos falar. Agora, José António, vamos falar um pouco de quando é que tomou contato com a obra de Rui Mingas. Basicamente, eu aprecio Rui Mingas já há um bom tempo, tendo em conta as suas obras que muito marcaram a história da música angolana. Ok, ok. Fazendo aqui referência, só aqui uma correção rápida, interpretou o tema Mbirimbiri, na verdade o tema original é do Angola Ritmo, mas que foi muito bem também cantado. Obrigado aqui pela correção que me foi feita agora, que é um tema do Angola Ritmos, mas que o nosso grande Rui Mingas interpretou e muito bem este tema. Agora, como jovem, que legado é, ainda aqui falando ao José António, que legado é que tu achas que deixa Rui Mingas nessa estrada da música, de composições, de muitas músicas que musicou, passo aqui a redundância, que legado é que deixa Rui Mingas? De certa forma, as suas canções, que marcaram muito a nação angolana, de certa forma vão contribuindo para o desenvolvimento daquilo que é a cultura. Hoje, nós cantamos, interpretamos Rui Mingas e temos isso como referência, temos Rui Mingas como referência a nível da música nacional. Ok. Fernandes Camela, estou a falar bem? Camela. Camela, diz aí, qual é o sentimento de cantar Rui Mingas? Olha, na verdade, cantar Rui Mingas é uma responsabilidade tremenda. É um músico em que as suas canções é que nem um sumário novo que é para se estudar. Okay. Na verdade, aprecio Rui Mingas por esse motivo. Eu sou daqueles músicos que não sou simplesmente a música, porque os BPMs são dançantes, BPMs são assim, não. Na verdade, eu me apego muito no verdadeiro conceito da música. Tenho que emitir, tenho que transmitir algo positivo. E as canções dele, as formas como são aplicadas, os acordes, a produção, conforme ele emitia o som, as mensagens, era muito tremendo. Okay. Na verdade, um jovem assim como eu, falar do Rui Mingas, é uma responsabilidade tremenda, né? Certo. Uma vez que eu só tenho 21 anos, que para alguns ficam apasmados, oh, 21 anos, só um bocadinho. E falar do Rui Mingas e consumir Rui Mingas, até porque os amigos próximos que eu tenho dizem que sou música dos pais, mas depois de explicar para eles o motivo que faz com que eu ouça o Rui Mingas, eles ficam, não, sinceramente, Fernando, vou passar a ouvir também. Uau. Mas o Rui Mingas, na verdade, pá, morreu recentemente, né, com uma idade já muito adulta, mas na verdade há muitos que dizem, pá, se eu chegar nessa idade, pá, só graças a Deus. Mas ainda assim, se for uma idade já muito adulta ou não, ainda sempre vamos dizer que morreu muito cedo, porque é alguém que acredito que ainda tinha muitos conhecimentos que é para poder transmitir para nós jovens. Mas tem bons jovens músicos que eu também aprecio, que estão nesse caminho. Posso assim dizer que deixou bem a estrada,
temos aí o Dino Ferraz, sim, tem o Tots Ahmed, sim, tem a Africanita, Kizua Gurgel também. Kizua Gurgel, Garis Nedima. Heroide são... também canta Rui Mingas. Sim, canta Rui Mingas e muito, muito bons músicos também. Nós precisamos enfatizar lá para casa que nós, enquanto TV Zimbo, já várias vezes falamos da vida e obra de Rui Mingas, já fizemos vários especiais onde certamente esse nome do musical nacional sempre teve em alta e, claro, está se impõe continuar a falar de Rui Mingas porque a sua obra é indelével, a sua obra vai continuar presente naquilo que é a história da música angolana, por isso se impõe falar. Este ano, se estivesse em vida, Rui Mingas seria completar 85 anos de idade, o que pressupõe, tal como disse há bocado, uma vida toda ela dedicada à cultura, ao desporto e às outras áreas que sempre contribuiu para que o nome de Angola estivesse sempre evidenciado. Eu gostava aqui de perguntar ao José, José, ao olhar para aquilo que é o trabalho de Rui Mingas, tu achas que estes jovens, como falou bem o Fernandes, os jovens que vão vindo agora, fazendo música, achas que estão a estudar bem, a conhecer bem, a mensagem está a ser bem passada em relação ao trabalho de Rui Mingas, tu sentes isso como jovem? Bem, tal como frisou o Fernando, é uma grande responsabilidade fazer interpretações do grande artista que foi Rui Mingas. Acredito que sim, que muitos bons artistas têm interpretado de forma certa as obras de Rui Mingas. Frisou-se aqui um pouquinho sobre o Dino Ferraz, certo, um grande artista. Todos também está nessa estrada, certo, e tem apresentado bons temas voltados às obras de Rui Mingas. Muito bem. E Fernandes, a olhar para aquilo que é o teu trabalho, tu conheces a maioria, pelo menos, das músicas de Rui Mingas. Quando tu vais te apresentar em algum evento, normalmente a prioridade é tu a cantar Rui Mingas? Olha, na verdade eu aprecio muito, muito Rui Mingas. Por vezes o que mundo e algumas canções dificulta. Ok. Aprecio simplesmente, toco o violão, pego os acordes, são rápidos, diferente de pegar as letras. Ok. Conheço muitas, mas cantando ela totalmente... conforme a música é, por ver a dificuldade está só mesmo no Kimbundo. Muito bem, eu gostava que cada um de vocês deixasse uma mensagem lá para casa em relação a este vasto repertório que deixou Rui Mingas, o seu trabalho. Enquanto jovens, que mensagem vocês deixam lá para casa nessa questão de aprender Rui Mingas, de se falar desse trabalho bonito que nos deixou Rui Mingas? Vou começar por ti, José. Bem, grandes obras foram passadas e deixadas por grande Rui Mingas. A juventude que tem trilhado esse rumo de fazer música clássica, acompanhando clássicos nacionais, continuem trabalhando nesse aspecto, desenvolvendo técnicas voltadas à área da música, tendo em conta que é muita responsabilidade fazer interpretações do gênero. Então, Rui Mingas é uma responsabilidade. Falou aqui o meu compadre que podia ser um sumário, precisava ser estudado. Continuem trabalhando nesse aspecto. Muito bem. Fernandes? Primeiramente, dirijo os meus pésames à família. Sim. Ontem acompanhei também o programa Viva Tarde, estava lá a Africanita. Disse que frequentava muito a casa de Rui Mingas, consegui notar muitas lágrimas no rosto dele enquanto falava do Rui Mingas. Falar do Rui Mingas lá para jovens assim como eu, é um sumário que estudem, né? E frisar, para jovens que gostam de música. Se tu és alguém que faz um estilo comercial, então descarta essa possibilidade. Então, estilo comercial não é. Mas é um estilo que é mesmo música, no verdadeiro sentido. Estudem, baixam Rui Mingas, assim como André Mingas, Tetalando e muito mais. Né? A música não é só simplesmente os BPMs. Estudam como é que se escreve as canções, a melodia, as harmonias, as reharmonizações das canções. Acho que os instrumentalistas e quem canta e toca consegue perceber mais ou menos o que eu estou a dizer. Muito bem. José, queria acrescentar alguma coisa? Permita-me frisar, Giovanni. Já amanhã, sábado, dia 6 de janeiro, estaremos num recital poético com Maqui, o poeta. Okay. E lá também estaremos brindando o pessoal com ricas canções de Rui Mingas. Onde será? Isso será no bairro popular, okay, por trás do Hospital Neves Bendinha. Muito bem. 16 horas. Os ingressos estão disponíveis já. Só procurarem nas redes sociais, nas páginas sociais. Tem um contato Maqui, que as pessoas podem ligar? Posso deixar o contato aí? 926 28 12 48.
Você que deseja acompanhar esse evento, um recital poético, onde estaremos falando de vários artistas, em especial Rui Mingas. Vamos falar também um pouquinho de Rui Mingas, interpretando as suas ricas e belas canções. Muito bem. Olha, eu quero agradecer a vossa presença aqui. Muito obrigado por nos brindarem com a vossa presença, principalmente fazendo enfoque aqui ao trabalho grande do nosso Rui Mingas e detalhar também que Rui Mingas, para além de outras facetas, ele foi igualmente um campeão de atletismo e destacou-se no Atlético de Luanda e no Benfica de Portugal, ok? Para além, a título de curiosidade, para além de ser esse grande artista que todos conhecemos, de musicar vários textos bonitos, ele também desempenhou um grande papel a nível do desporto. Então agradecemos, obrigado pela vossa presença. Desculpa, convidar o pessoal também a seguir as nossas páginas. Isso no Facebook, José Antônio Músico. Você que deseja ter música ao vivo em seu evento, José Antônio Músico, ou convidar aqui o cara Fernando. Fernandes Camela é a minha página, TikTok Fernandes Camela. Podem solicitar como instrumentalista, como músico e vão lá, vão poder presenciar muitas coisas que eu faço além da música também. Ok, muito obrigado mesmo pela vossa participação. Queria acrescentar mais alguma coisa? Sim, sim. Está tudo certo? Sim, sim. Diga. Queria acrescentar só um abraço e beijinhos para meus colegas do Hospital Geral dos Cajueiros, particularmente a Sala 20 das Cirurgias. Okay. A minha família está em casa e todo mundo. Amo-vos muito. Tu faz a cirurgia lá no Hospital dos Cajueiros, né? Bom, obrigado pela vossa presença. Durante a próxima semana, gostava de informar que vamos continuar a falar de Rui Mingas, porque é uma obra inesgotável, uma obra muito grande que nos deixou. Rui Mingas, por isso mesmo, se impõe continuar a falar deste grande ícone da cultura nacional, que foi Rui Mingas. Estivesse em vida este ano, estaria a completar 85 anos de idade. E podem encostar os vossos instrumentos musicais também, porque vamos fazer a nossa primeira pausa. Quando voltarmos, vamos ter mais música, vamos ter mais novidades. Não deve esquecer que as nossas redes sociais estão disponíveis, Made in Angola TV Zimbabwe, assim no Facebook, no Instagram é Mia TV Zimbabwe. Repito, Made in Angola TV Zimbabwe no Facebook, no Instagram é Mia TV Zimbabwe. Agora a seguir, aí temos também naturalmente o nosso YouTube, que é TV Zimbabwe Programas, que você pode encontrar e ver o que nós passamos aqui diariamente. Agora a seguir o tema é Menino do Ambo, que será aqui interpretado por Fernandes Camela e também José Antônio, que vão conduzir-nos à nossa primeira pausa. Então, até já. Feitos de lágrimas passadas, os meninos do Ambo celebram a alegria do céu puxando as candentes mais bonitas, com os lábios de dizer novas poesias, soletram as estrelas como letras e vão juntando no céu como poesia estrela letras para fazer novas palavras. E vão juntando nos céus como pedrinhas estrela letras para fazer novas palavras. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonhos de verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira. Vão saber o que custou a liberdade. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonhos de verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira. Vão saber o que custou a liberdade. Música.
olhos feitos de lágrimas passadas. Os meninos do Ambo celebram a alegria dos seus pulsando as candentes mais bonitas, com lábios de dizer novas poesias. Suletram as estrelas como letra e vão juntando nos seus como pedrinhas. Estrela letras pra fazer novas palavras e vão juntando nos seus como pedrinhas. Estrela letras pra fazer novas palavras. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonhos e verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira. Vão saber o que custou a liberdade. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonhos de verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira. Vão saber o que custou a liberdade. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonho de verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira. Vão saber o que custou a liberdade. De dizer novas poesias, soletram as estrelas como letra e vão juntando nos seus como pedrinhas. Estrela letras pra fazer novas palavras e vão juntando nos seus como pedrinhas. Estrela letras pra fazer novas palavras. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonhos de verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira. Vão saber o que custou a liberdade. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonhos de verdade. Vão aprender como se ganha uma bandeira. Vão saber o que custou a liberdade. Vina Media.